Salve, salve, rapaziada do canal do Brandinho. Se liga só, videozão começando pra vocês. Tô preparando, já preparei aqui o meu intra-treino. Dose triplicada hoje, porque é treino de perna. E eu vou ter uma pessoa pra dividir isso aqui comigo, que vai treinar a perna hoje com nós. E as boas-vindas, Karen Anakia. Isso aí, galera. Hoje nós vamos treinar a perna, eu, Karen e Fran. Toca aí, cara. Quadríceps. Vamos massacrar hoje? Estão preparados? Eu não sei se estou preparado, e você? Se eu enfrentar também não estou não, Zé. Estamos preparados, sim. Depois que eu treino em Grena, a gente fica preparado. Ok. Bom, vocês já viram aí a Karen treinando perna comigo. Já viram o Fran também treinando perna comigo. Então hoje a gente vai fazer tentar fazer um treino leve. Concentrado, sem muitas cargas. O mesmo cargas. Que ele falou na última vez. Leve, concentrado. A última vez eu falei, Fran, nós vamos começar aqui na cadeira extensora. Não vamos colocar muito peso e tal. Aí depois a gente vai pro agachamento. Aí terminou desarmando na máquina pra poner mais peso. A gente tirou Ai, colocou de novo. Tirou as coisas ali da máquina pra pôr mais peso. Sério? Na parte de dentro. Ô, louco. Pode ver que tá sem ali. Sem a proteção. Meu Deus. Então é isso aí, vamos lá fazer um treinão. Olha a cara dela, oh meu Deus. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai dar... Não é? Não é esse ponto, né? É assim. Vamos começar aquecendo o primeiro que tá frio? Vamos. Bora, esteira. Bora, então é isso aí, rapaziada, acompanha aí, tamo junto. E ainda chega no piso. É? Muito sacrifício. Isso. Chega na falta de ar. O problema é na pança. Aqui. Na pança é o problema. Então vai humilhar nós aqui no espacate. Não vai estirar aí, ó. A perna, cara. Você? Eu que ensinei, mas hoje já não consigo mais. Fica bem. Tua vez. Cuidado, bro, por favor. Cuidado. É muito pra mim. Bora. Boa. Nice. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Nice. 10. Hoje a Karen veio vestida com a calça do da seita. Seita maromba. Ela, seita da lista. 7. 8. 9. 10.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nice, smooth. Okay. Estou economizando todas as energias. Ligeiro. 1, 2, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai. 1, 2, sozinho. 3, força. 4, 5, mais. 1, 2, 3, 4, 5. Nice. Você vai fazer com o pé nas costas. 20 repetições. Ó. Faz o seu, que eu faço o meu, e o pai faz o dele. Faz o meu, que ele manda no meu e ele manda no dele, entendeu? Vamos. 2, 3. Então faz mais quatro, devagar, tá? 5 até embaixo. 6, 8, 9, 10. 10 mais. 11. 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10. Easy. 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 4. Go! 3 e 1, 2, 3, 4, 5. Boa! Mais um, mais uma. 3, 4. Esqueça mais um pouquinho. 5, 6. 7, 8, 9, bora, 1, 2, 3, vamos, 4, força, 5, 2, fácil, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6, vamos. Vamos. 1, 2, 3, vamos. 4, sozinha. 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bora. 3, 1, 2, 3, vamos. 4, 5, mais uma. Boa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, última. Força, vai. Tô com você, vamos. 1, 2, 3, fácil. 4, vamos. 5, mais uma. Briga, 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 briga. Vamos. Boa. Ok. 1, 2, 3 e. 2. Vamos. 3. 4, deixa eu descer. 5. 6. Boa. 6. Vamos. 3 e. Vamos. 3. Vamos.
Vamos lá. Você. Dois, três. Vamos. Três. Quatro. Vamos. Cinco, mais uma. Seis. Fácil. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Last one. Vamos. Uma. Força rápida. Três. Três. Vou deixar. Dois. Deixa você. Vamos. Quatro. Aí. Vamos. Cinco. Mais uma. Seis. Boa. Seis. Drop. Oito. Drop. Dez. Drop 12. Drop 12. Até não dar mais. Oi! Vamos! Um! Vamos! Dois! Força, porra! Três! Quatro! Cinco! Seis! Sete! Oito! Bora! Dez! Força! Vamos! Um! Dois! Três! Quatro! Cinco! Seis! Sete, dois, nove, mais uma. Dez. Um, dois, três, quatro, seis, vamos. Sete, dez, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, vem. Vai chutar, segurar, 5 segundos. Ok. Chuta, segura 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. Vai. 1, 2, 3, 4, 5. Contrai quadríceps. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5. Mais duas. Respira. 1, 2, 3, 4, 5. Mais uma. Vamos. 1, 2, segura. Segura. Briga comigo, briga, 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 não deixa. Segura, segura. Cadeira suicida. Se tocar assim, você pega mais energia. Você quer pegar só assim? Sacanagem de botar tudo pra mim também pra fazer isso. Ué, lógico, você tem força. 6 repetições, bora. 6, tô com você, hein. Se der, vamos 8. Vai. 2, 3 e. Vai. 1. Vamos. 2. Vamos. 3. 4. 5. Vamos. 6. Mais 2. 7. Boa. 10. Vamos. 2, 3 e. 1. 2. 3. 4. 5. Sozinha. 6. 7. 8. 9, 10. Cola a bunda aí no banco. Não deixa a bunda sair, não. Meu braço é curto. Vamos, cara. Puxa, não deixa a bunda sair. Cara, seu quadril atrás. Bora, vai, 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 vai. Vamos. 15, 15, 15. Vai, uma, duas, tá leve pra caralho. 3, 4, 5. Cala seu quadril. 6, 7, 8, 9, vamos. 10, 5. 5, 4, respira, concentra. 2, boa. Vai. Chute seguro. 5 segundos, vai. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ali! 2, vamos! 4, 5, vamos, mais duas. 1, 2, 3, 4, 5. Mais uma. 2, 3, segura. Segura. Não deixa forçar, vai. Briga comigo. Isso, mais. Mais, vamos mais. Segura mais. Isso, vamos, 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 vamos. Pra sua alma voltar pro corpo, tá? Ah.
Boa. Dois. Três. Força. Dois. Deixa descer. Três. Quatro. Solo. Vamos. Cinco. Seis. Quatro. Duas. Você, Rafa. Sete. Oito. Vamos lá. Três. Foco. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Vamos. Nove. Vamos. Dez. Vai. Fácil. Agora mais 10. Vamos, deixa descer. Um. Dois. Leve. Três. Quatro. Vamos. Cinco. Seis. Vamos. Sete. Oito. Dali. Nove. Dez. Dali. Onze. Vamos rápido. Cinco. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Vamos! Um. Dois. Trata em cima, vai. Três. Quatro. Cinco. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Bomba. Boa, vamos. Um. Em cima. Dois. Três. Quatro. Vamos! Uma. Vamos, a última, melhor. Vamos, dois, em cima. Três. Agora aguenta. Agora aguenta, isso. Vai rápido. Isso. Vai, resiste. Isso. Ó. Mais. Mais. Tem mais. Tem mais. Isso. Ah. Ai. Ai. Deu uma falhada, você viu? Vi. Bora. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Bora. Sete. Vamos. Oito. Nove. Mais duas, pelo menos. Uma. Isso, mais duas, mais duas. Mais uma. Okay. Oh, obrigado. Converso com a máquina. Energeticamente ela conversa comigo, entendeu? Uhum. E aí o negócio vai. O que ela tá te falando agora? Ela falando, fica tranquilo, vai dar tudo certo. Você é forte pra caralho. E você tá falando o que pra ela? Pra ela me ajudar que eu quero ganhar o próximo campeonato. Sei. Vamos, cara. Sim. Um, dois, passo. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, cinco, quatro, três, dois, boa. Ah, filha da puta. Vamos lá. Quatro. Cinco. Fácil. Seis. Seis. Traz o glúteo. Pode. Dois. Final. Isso. Vamos. Vamos. Força, Rafa. Continua. Dois. Três. Três. Treze. 14. Mais um. 15. Boa. É com você, hein? Fácil. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Vamos. Seis. Sete. Vamos, Fran. Oito. Fácil. Vamos, fácil. Nove. Vamos, Fran. Bora, dez. Respira mais cinco, vai. Um. Boa. Dois. Vamos, deixa descer. Tô com você. Três. Vamos. Quatro. Mais uma. Três. Oh. Vamos, se eu fiz 15, você tem que fazer 20. Vamos. Sim, né? Você é forte. Vamos, vamos, vamos. Vai. Peraí. Vamos, tira. Sim, peraí. Peraí que eu sou pequeno. Peraí.
Um, dois, três. E. Tchau. Foi. Tchau, vamos, pesado. Um. Vamos, dois. Três. Fácil. Quatro. Cinco. Fácil. Seis. Sete. Sozinha. Tchau. Oito. Tchau. Nove. Tchau. Dez. Cinco. Vai. Cinco. Quatro. Três. Tchau. Dois. Nice. Fiquei sozinho, pô. Tá ficando feio pra nós, pô. Tá ficando feio pra mim e pra você. Ela tá mais forte. Fê? Vamos assim, Tomás. Dois, três, quatro, cinco, seis. Contra o abdômen, vai posterior e coxa, vai. Vamos gravar. Oito. Vamos. Nove. Muito bem. Fácil. Dez. Vamos. Vamos rápido. Vamos. Uma, dois, três, quatro, mais um. Vamos, Rafa. Vai dar. Vamos. Um, dois, respira. Três, quatro, cinco. Sete, fácil. Oito. Nove. Dez. Vamos, mais cinco. Um, fácil. Dois, bem fácil. Um, três, mais duas. Quatro, mais uma. Cinco. Oh. Dois. Três, deixa eu descer. Quatro. Cinco. Seis, quatro, seis, sete. Oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, fácil. Mais 9, vamos lá. Tamo junto, vamos. 1, 6, 2, 7, 3, 8, 4, 5. Duas vezes ao dia. Mentira! Mentira! Cara, ela é forte. Cara, eu não nada. Ela não gosta de perder. Se você faz 10, ela quer fazer 10. Essa dá de tudo. Mais 7. Vamos! Eu já falei aqui, eu tô lutando pela minha vida. Eu fiz 15, você tem que fazer 16. Sim, sim, vamos! Cinco, sozinha. Vamos! Seis. Vamos! Doze. Treze. 14. Mais cinco, vai. Cinco. Quatro. Três. Dois. Mais cinco, vai. Cinco agora, vai. Cabe mais cinco. Vai. Vamos. Um, dois, vamos. Três, quatro, cinco. Nice. Tá caramba. Fran, 25. E agora? Se fizer 26, pode voltar pra Argentina. Não, mas agora aumenta o peso. Eu vou comprar meu passagem, então. Bora. Faz 15. Descansa. Mais 10. Eu acho que travar o braço assim dá uma sustentação do corpo melhor. E também se tá cansado e você dá um impulso da base, também ajuda mais. Bora. Tá fácil. Fácil.
Vamos. E... Easy. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Vamos. Um, dois, três, quatro, mais cinco. Vamos. Deixa ele tentar, vai. Trava mais dez. Ah! Vamos, vamos. Coragem, dez, meu, dez, vamos. Dez, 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 dez. Vamos que vai. Vamos. Uma vez, vai. Um, dois, três, quatro, vamos, cinco. Cinco. Força, Fran. Vamos. Um. Raiva, vai. Vamos. Vamos que vai. Mais quatro, vamos, porra. Um. Vamos, Rafa, vamos. Que ajuda, vai. Dois. Vamos. Mais dois. Três. Mais um. Boa. Gol. Agora pode continuar no Brasil. Molezinho. Molezinho. Quase comer. 25. Quase... Que 25? 25, 15 mais 10, lógico. Você é o over, você tem que ser um monstrão. Ah, você tem que ser o bichão, senão você vai voltar lá pra Garça. Força, 15, trava 10. 2, vamos. 3, passo, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, 200 quilômetros. Você possa ficar aqui no Brasil. É. Ó, 300. 400 quilos. Ai, que pesado. Se eu fiz 30, você não faz 10? Pode voltar lá pra Joanópolis. Vamos! Vai! Um! Ixi, fácil! Dois! Três! Quatro! Cinco! Fácil! Seis! Tá fácil, nem tô ajudando! Sete! Vamos! Oito! Nove! Mais uma! Boa! Fiquei sozinho! Você foi forte, mano, fazer 30, viu? Tá pesado pra caralho! Essa máquina é pesada já? E cada anilha tem 25, né? Não é de 20. Pesado? Vamos, Rafa. Força. Um. Força. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Passa pra você. Nove. Passa ele. Dez. Onze. Cozinha. Doze. Três. 14. Mais cinco. Dá-lhe. Cinco. Vamos. Vamos, Rafa, mais cinco. Uma. Pode deixar. Boa. Duas. Três. Quatro. Cinco. Easy. Conseguiu contratar alguém para desmontar os pesos? Dois ainda. O quê? O que você tá me dando? Você tá forte. Ah. Nove. Três, dois, duas, tá. Vamos, vai, vai. Travou, travou. Vai. Pra finalizar, três, quatro. Vai para lá, vai. Vamos. Não para. Chama só. Não para. Foto. Não para. Vai. Vamos. Bora.
Bora. Vamos. Vai. Aí. Boa. Boa. Sozinho, sozinho, bem fácil. É isso, Fran. Dois. Valeu. Mais um. Boa. Bora pra último, hein? Pra finalizar. Vamos, Fran! Epa! Vai acabar, vamos! Galera, treino finalizado. O Fran e a Karen treinaram igual dois animais. Estavam fortes demais, foi muito bom. Fizemos um treinão bom. É isso aí, bora pra casa descansar, comer. E acompanha aí, tamo junto. É isso. Nem cansaram, Matheus, ó. Tô nem cansado. Quê? Felipe. Falei que vocês nem cansaram no treino. É. Nem cansou? Ou nós estamos mortos, mas Karen tá como nova. Tranquilo. Dá pra treinar de novo. Dá pra seguir treinando. Não sei por que não sigo. Atira forte? É de airsoft? É de airsoft. Olha, que massa. Roubou caçar frango aqui na academia overall. Aí, acertou o Matheus. Olha, mano. Ai, dói essa porra! Não, tá acertando em mim? Isso aí não é caçar frango, não. Não, não dá na mão do Rafa, não, mano. Olha, onde que atira? Vídeo aqui, ó. Cuidado aqui. Eu vou ficar aqui atrás. Mas onde eu viro ele? Tá, primeiro ele. Pô, é forte, velho. Ai, gente. Nossa. Acerta o guia, ó. Acerta ou nada, viado. Caralho, velho, mas você não tira, mano. Nossa, velho. Ai, meu Deus do céu. Caralho. Vem. Pô, deixa eu ver isso. Não, sabe o que é mais louco? Mais louco é assim, olha, tem um laser que vai na... Olha o Felipe. Lá, tá lá. Caralho, que porra é essa? No peru mesmo.
É bolinho, o que é? É tipo bolinho de gel, assim, que daí. É um saco. Ô, mas dói, cara. Ô, que dói, cara. Ficou bem no ovo esquerdo, assim. Não posso ficar com um negócio desse, não. Toma, tira isso aqui daqui, vai. É teu, isso aí.